Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM21. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. A tua Thermomix TM21 faz barulho ao usar as lâminas. Este problema é bastante comum e pode ser causado pelo desgaste das lâminas ao longo do tempo. Se não fizeres a reparação a tempo, o ruído pode levar a danos maiores no motor ou em outros componentes da máquina, o que pode resultar em custos mais elevados de reparação. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Precisarás de uma chave de fenda, uma chave Allen, um conjunto de lâminas novas, luvas de proteção, se possível, uma pinça. Comecemos então o passo a passo. Primeiro, desliga a Thermomix e desconecta-a da tomada para garantir a tua segurança. Em seguida, utiliza a chave de fenda para remover os parafusos que seguram a tampa superior. Toma cuidado ao abrir a máquina, pois alguns componentes podem estar sensíveis. Agora, localiza as lâminas. Estas costumam estar fixadas na base do copo da Thermomix, e é importante identificar se estão desgastadas ou danificadas. Para extraí-las, usa a chave Allen para soltar os parafusos que as seguram. Lembra-te de exercer uma pressão suave, evitando forçar os componentes circundantes. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Depois de remover as lâminas antigas, instala as novas no mesmo local, assegurando-te de que estão bem fixas. Aperta os parafusos com a chave Allen, mas não os apertes em demasia para evitar danos. Agora, é hora de fechar a máquina. Coloca a tampa superior de volta e aperta os parafusos que removeste anteriormente. Ao finalizar, liga a Thermomix novamente e faz um teste para verificar se o barulho desapareceu. Se tudo estiver em ordem, já está. Para evitar que o problema volte a ocorrer, recomenda-se que realizes uma manutenção regular das lâminas, limpando-as após cada uso e substituindo-as sempre que notares sinais de desgaste. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.